Aqui é a Ilha do Bembê. Hora de pagar umas dívidas. Eu tenho alguns clientes que estão doidos para sair desse paraíso. Você vai ajudar eles com isso? Deixei um caminhão para você. Usa ele para levar os meus clientes para as docas, onde um navio vai estar esperando. As docas são protegidas, então você vai ter que se esforçar um pouquinho mais para passar sem arrumar a briga. É aí que Rafael Merreiro entra. Ele é um falsificador e um cliente meu muito importante. Os documentos dele vão te liberar. Faz isso para mim e a dívida do Paulo morre. Todo mundo sai ganhando. Quando o barco sai, é tchau e bênção. Aí, eu tenho umas informações. Paulo, acabei de falar com o nosso amiguinho Bembê. O que aquela cobra falou pra você? Que é só eu fazer esse trabalhinho sujo pra ele e vocês ficam kits. Não me orgulho. Mas faria tudo de novo pra tirar eu e a Thalia de Yara. Dani, eu sei do risco que você tá correndo por mim. Não vou me esquecer disso. Me agradece quando eu sair dessa inteira. Dani! O que você quer, bicho? Nada. Não, isso tá errado. Tem coisa aí, certeza. Eu juro. Me encontra no acampamento. Eu tenho uma ideia. Até mais. Oi, cavalinho. Anda! Muito bem, rapaz. Tomar cuidado por aqui. Pinga. Os milicos pegaram eles. Bembê, por que você sempre me mete numa fria, hein? Especular é perda de tempo. E tempo é dinheiro. É melhor você resolver isso por conta própria, Rojas. E rápido. O Rafael deve estar por aí. Oficial, aquele deve ser o Rafael. Corram! Vão depressa! Muchas gracias. Vamos. Por favor! Eu preciso de ajuda! Thank you.
E aí? Vem cá. Pinga. Gracias. O Bembe te enviou? Sim. Você é o Rafael? Tenho documentos pra você. Tô na caminhonete com os clientes do Bembe. É melhor correr. E você? Vou voltar pro meu estúdio. Tenho mais arte pra criar. Bembe, eu tô com seus clientes e os papéis do Rafael. Beleza, Rojas. Agora a minha carga preciosa precisa chegar no porto. Sim, ok. Todo mundo bem aí atrás? Vamos! É, tô no caminhão. O barco tá esperando. Tenta não zoar a mercadoria. Mercadoria? Tá cheio de gente nele, isso sim. Não, Dan. É um caminhão cheio. Documentos. Espera um segundo. Árvores de Natal. A gente planta isso aqui? Os mexicanos pagam uma baba por isso. Foi assim que o presidente financiou as plásticas da Maria. Tá bom. Pode passar. É bom o Bembe estar aqui. Transmitindo desde Esperança, esta é Rádio Verdade. Seu trabalho é lindo, Rojas. Sem dúvida, nossos amigos aqui ficarão agradecidos. Ah, momento, amigos. Vocês ainda não. Que conho, eles não vão? Despesa operacional. Mas que merda isso significa? Meu talento é o comércio, Rojas. Por que você não deixa isso comigo e você pode focar nos seus talentos? Volta lá e diz pro Paolo que eu dei permissão pra sair. Vaya con Dios. Paolo, boas notícias. Sua barra tá limpa com o Bembe. Que dívida cruel essa sua, hein? Graças, Dani. Vamos manter isso entre a gente. A Thalia odeia tudo que o Bembe representa. Eu fico te devendo. Mas ainda vou dar o fora dessa ilha com a Thalia.